Oi, gente amiga, estou aqui mais uma vez no cantinho da Nevinha. Pense num cantinho abençoado. Eu vou contar uma história hoje, uma história que eu acho linda, é a história da minha vida, a história do meu pai e da minha mãe. Meu pai é Mário Justino Gomes, minha mãe Marina Teixeira Gomes, casal alegre, casal cheio de vida, que quando nós éramos pequenos, eram muito unidos meus pais. Eu achava bonito quando eu era pequena, quando eu comecei a me entender de gente, eu amava a minha vida, porque olha, podia ter uma criança feliz igual a mim, mas mais feliz do que eu não existia. Morava em sítio, criava galinha, tinha roçado, era muita mangueira, jaqueira, jenipapeiro, tinha muita fruteira, tinha muito cajueiro. Meu pai plantava muito milho, macaxeira, mandioca, plantava couve na beira do rio, fazia lerões e mais lerões de batata. Eu me lembro quando eu era pequena, meu pai trabalhava na Companhia de Tecidos Paulista, mas ele fazia serviço externo, não era dentro da fábrica. Meu pai tomava conta dos cavalos da companhia, a Companhia de Tecidos Paulista. E depois ele foi trabalhar em outro setor. Mas antes dele sair de cuidar desses cavalos, teve um cavalo muito conhecido, que era da Companhia Tecido Paulista, que ele foi campeão. Ele foi campeão, e o nome desse cavalo era Mossoró. Um cavalo muito conhecido por aí afora, todo mundo falava em Mossoró, Mossoró, Mossoró. Eu era pequena, meu pai cuidava desses cavalos. E depois, meu pai foi para outro setor, botaram meu pai para outro serviço. E meu pai foi ser pintor de casa. Se juntava lá em casa com quatro senhores, ia pintar as casas da companhia, Tecidos Paulista. Tinha várias casas dos operários. Os operários moravam nessas casas e eles eram pintores. Assim, no fim do ano, eles iam pintar as casas da companhia. Aí foi levando, um dia trocaram meu pai de função. Meu pai já não era mais pintor de casa, já era plantador de eucalipto. Ia plantar eucalipto nesse meio de mundo de Paulista, onde pertencesse à terra da Companhia de Paulista, aqui em Paulista, ele plantava eucalipto junto com uma grande turma plantando eucalipto. Meu pai também foi plantador de eucalipto. Aí depois, meu pai saiu desse setor de plantar eucalipto, foi ser trolista. Trolista, o que é trolista? Trolista é um carrinho de quatro rodas de ferro, que corria em cima da linha de ferro. E tinha uma cadeira nesse carrinho, tinha uma cadeira e tinha uma vaga num lado da cadeira, outra vaga no outro lado da cadeira. Na cadeira cabia uma pessoa sentada e nos lados eram os dois trolistas que guiava aquele trole. E aquele trole, meu pai e um colega dele, que se chamava Manuel Ginu, e vinha pegar um contramestre aqui na fábrica paulista, que era mais ou menos um gerente, para ele inspecionar serviço na usina Timbó. E levava o trole, vinha de trole, pegava o gerente e levava para a usina Timbó. Esse gerente eu conheci ele. Ele se chamava João Félix. Aí meu pai levava ele para Timbó. Ele ficava, inspecionava lá a usina Timbó. E depois meu pai e Manuel Ginu trazia ele de trole para a fábrica paulista. Aí depois, com o decorrer do tempo, eu fui crescendo. Aí meu pai começou a trabalhar na fábrica, Companhia de Tecido Paulista. Aí meu pai trabalhava na tinturaria, meu pai era tintureiro. Pense no nome querido do povo,
Pensa num homem respeitável, um homem respeitado pelo povo. Trabalhador era ali. Meu pai trabalhava feito um gigante. Era um gigante. Meu pai trabalhava na fábrica, largava de 4 horas, chegava em casa, pegava uma enxada, uma foice, ia pro roçado. Quando era 5:30 da tarde, meu pai saía do roçado, vinha para casa, pegava um jereré, ia pescar no rio de noite, para sustentar a família, menino que só. Muito menino, muita criança. Aí ele sozinho para trabalhar, para sustentar muita criança. Aí eu sei que ele trabalhava na fábrica, na Companhia de Tecido Paulista, e minha mãe tomava conta da gente. Minha mãe trabalhava também que só envenenada, para tomar conta de uma família de tanta criança. Aí ela trabalhava muito. E ela era uma mulher muito alegre, satisfeita da vida. Amava aquele marido que só. Quando ele saía, levava a gente para passear, levava a gente para brincar carnaval em outros cantos. Me lembro que uma vez ele me levou, levou mamãe. Mamãe nesse tempo não tinha uma roupa para brincar o carnaval. Mamãe tinha uma coxa de cetim amarela. Mamãe botou um cordão dentro da coxa, botou um cordão, dobrou, botou um cordão, amarrou na cintura, fez uma saia longa de cetim amarelo e fomos brincar carnaval na casa do seu avô maior, lá perto da usina. Brincamos carnaval a noite inteirinha. Eu era pequena, logo cedo fui dormir com os meus irmãos e minha mãe ficou brincando carnaval lá, brincaram a noite todinha. E a gente lá, a mãe era muito alegre, satisfeita da vida e era alegre demais. Ela, aquele casal era muito alegre. Para onde meu pai ia, noite e festa de Natal, e levava a gente para passear nos parques de diversão. A minha vida era muito boa, uma vida muito alegre. Eu era satisfeita da vida. Minha vida não tinha pareia, não. A minha vida era o máximo naquele tempo. Naquele tempo que eu tinha 5 anos, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, até 14 anos, minha vida foi um céu aberto. Se gostou, dê um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos, compartilhe com seus amigos, dê a sua opinião nos comentários.